E aí, pessoal, estamos de volta com mais um episódio de Turn Oil. E vamos ver onde eu parei. Leilão de terras, vamos lá. Tô com grana? Tô com 66. Ah, eu não sei onde chutar. Na verdade, eu sei sim, eu quero aqui, ó. Deixa eu ver onde é que eles vão escolher. Tudo bem, eu quero aqui. Beleza. Fechou. Tá, eu tô com 31%. Não tô com dinheiro pra isso daqui. Velocidade. Isso aqui é barato e vai me ajudar. Então eu vou comprar. 88 não. A 1,3. 1,3 é um preço bom, mas 10 mil tá caro. Não vou pegar. Esses 15 não fariam mal, mas eu vou poupar também, já que eu tô na corrida de comprar a cidade, né? O tamanho do rebanho não tá sendo necessário. Então vamos lá pro leilão de ações. E 5%, ainda bem que eu não gastei o dinheiro, porque 5% vai dar uns 30 mil, eu vou dar uns 35 nesse 5%. 35? Eu podia dar 40. Porque com 40, meio que quase ninguém vai conseguir dar lance. Esse cara aqui, talvez. É, eu acho que eu vou fazer isso, hein. Pra esse cara não andar muito, eu vou dar uns 40 mil. Nossa, mas 40 mil é o que eu tenho, vai sobrar 10. Não, vou dar 40 mil. Levei de boa. Pelo menos assim eu consigo logo esse objetivo e paro de me preocupar com isso. 39 agora? Eu não olhei direito. Bem, enfim, vamos lá, vamos começar a extração. Vamos lá. Os dois carinhas. Não é isso que eu quero, é isso daqui. E vamos deixar o tempo passar. 1,6 lá daquele lado, olha. Beleza, encontrou aqui. Eu tenho que fazer o upgrade para andar mais rápido? Tá, eu não sei porque eu peguei isso então. Eu achei que era automático essa a broca ir mais rápido. Enfim. Vivendo e aprendendo. Beleza, o petróleo tá lá no fundo. Acho que eu peguei aqui agora. Peguei, não dá pra saber a quantidade, mas eu peguei. Dois cavalos, vendem pra cá. Esse cara não deve estar longe, vamos dar um si aqui, só pra não ter que ficar andando sem rumo. Mas eu não encontrei, então pode estar fundo sim. Vamos colocar mais dois desse pra procurar e acelerar o tempo. Pode estar aqui em cima também, né? Mas eu não sei. Vamos com cautela. O cara encontrou lá. Tô com grana pra isso? Tô. Tá ali. Não é muito. Mas também não é pouco. Vou colocar uma aqui. Eu quero deixar espaço com um super silo aqui no meio. Então, eu acho que aqui dá conta. Ih, acabou meu dinheiro. Beleza. Vendam carroças. Tá um preço bom pra caramba ainda. Agora aqui tá melhor. Começar a descer. Coisas pequenas que são melhores. Aqui. Caso eu preciso multiplicar. Beleza, aí a próxima venda é um cavalo. Próxima venda de petróleo eu compro um cavalo, né? Podia já comprar outro se... Ué, que esse cara voltou aqui? Beleza, quatro cavalos, os quatro vendendo aqui por enquanto. Eu já podia colocar mais dois desses.
Não preciso pensar num barril ainda, num silo. Eu tenho que achar o petróleo desse louco aqui, ó. Vou dar uma busca aqui. Pouca coisa, pode estar pra cima, mas eu acho pouco provável. Tá aqui embaixo, ó. Eu acho que vai rolar outro desse aqui no cantinho, hein? Pra chegar lá. É porque vindo aqui pra cá é longe. Beleza, vamos vir aqui mesmo. Vamos começar descendo. Tá, sem grana. Vendendo a 1,4 tá ótimo o preço, 1,5. Tá, aqui pra baixo vai ter bastante coisa, pelo visto. É, não vai ser gás não. Eu ia falar que podia ser gás, mas desse tamanho aí com certeza é petróleo. Vamos colocar 6 cavalos por garantia ou 6 vendendo ali. Agora o preço tá se invertendo? Parece que tá. Não compensa colocar o silo ainda, 1,7 tá ótimo para vender. Vamos procurar mais petróleo então. Esse negócio é bem grande. O que já começa a me pensar em duplicar isso daqui para dar tempo. Isso daqui, ou é o que esse cara encontrou, ou é isso daqui ainda. Pra ter certeza, legal fazer isso. Ele é um gás. Tá, ali tá 1,6, é um preço ótimo. Mas eu já me preocupo com o tamanho disso daqui. Vamos agilizar essa extração. Esse aqui nem tanto. Esse aqui é difícil saber o tamanho. Muito difícil. Será que isso aqui é petróleo? Não é gás, beleza. Isso é sacanagem se fosse petróleo, mas... Tá, como todo mundo encontrou petróleo, vamos colocar mais 2 desses caras. E tem esses 2 ali... cantando vitória. Por garantia, vamos colocar um de 200 aqui. E tem um aqui em cima. Eu realmente não ia suspeitar. Ainda bem que eu fiz o teste. Deve ser desse cara aqui que encontrou relativamente cedo, né? Pegou. Ele sumiu. Sumiu. Sobrou aquele dali. Vamos vir num C aqui. Tentar aproveitar bem o espaço. Assim. Tá, aproveitei bem o espaço. Foi até o suficiente para evitar. Opa! Eu tô com 8 agora. 9, 10. Os 10 vendendo pra lá. Não sei se vai precisar do upgrade, mas. Bom, pelo menos eu tô numa fase com bastante petróleo, né? Esse aqui vem pra cá, esse aqui vem pra cá e tudo isso aqui duplica. Beleza, tá indo até que bem. Numa velocidade até que boa. O que ainda tem? Tem um cara aqui ainda balançando, mas é por causa desse aqui, eu acho, né? Este daqui... Bom, como o outro tava em cima, acho que vale a pena eu arriscar nessa possibilidade aqui também, né? Mas ou ele é bem pequeno aqui, ou tô errado. Beleza, deve estar no fundo, então. Tem um cara aqui querendo ir embora, talvez... Tô em maio e não tenho noção do quanto tá a retirada aqui. Tá, eu tô preocupado disso daqui ser grande, mas é difícil ter uma noção agora. Vamos deixar o tempo passando por enquanto e ver como é que anda as coisas. 1,80, aqui tá 1,90, todo mundo vendendo pra cá agora. Beleza, mesmo com 10 carroças, elas estão apanhando
pra tirar duas bombas de velocidade 2, né? Então vamos dar aquele upgrade ali. E agora com elas maiores, eles conseguem fazer isso bem mais fácil. Venderam um preço ótimo o petróleo a propósito. Tá, vamos dar um C aqui, porque eu quero saber o tamanho disso. Caramba, tá. É uma jazida muito grande de petróleo. Vamos duplicar tudo isso daqui e aumentar a velocidade das carroças, já que eu não quero colocar mais. Nossa, vai ter muito petróleo aqui. Então na metade do ano. Tá, e ainda tem aquele cara ali que a gente não encontrou o petróleo dele. Vamos tentar achar aquilo, que ele deve ser o último petróleo do mapa. Aí depois eu só me preocupo com o... em gerenciar a velocidade, né, de extração. Ó, tá aqui. Nossa, tá aqui, mas o mapa tem que descer mais ainda. Deixa eu ver. O preço tá bom? Tá. Tô com 10 carroças e tá dando conta. O detalhe é, aqui eu acho que tá indo devagar. Apesar de tudo, eu vou subir esse cano pra 3. O que vai gerar talvez um engarrafamento nas carroças, mas... 94, 93... Eu vou ter que colocar mais carroças, vou colocar mais 5. 2, 3, 4, 5. Vamos colocar um tanque. E vamos colocar tudo pro tanque. Por enquanto, sim. Porque vou tentar vender num preço melhor. Aqui eu vou subir para 2 também. Um pequeno C aqui que eu tô curioso. Tá, é pouco petróleo, então vamos descer assim, ó. E pegar o último petróleo do mapa. Vou colocar mais um desse por garantia. Nossa, o treco já encheu. Um e três, um e quatro, um e seis. Pode vender tudo, até porque eu tô ficando meio sem espaço. Vamos lá, gente. As carroças que eu tinha são essas. Beleza, vendendo 1 e 12, quase todo o petróleo, então ótimo. Fazendo muito dinheiro. Ok, acho que agora tá esvaziando bem. E realmente não tem mais petróleo. O cara tá indo embora ali. Foi. Deixa eu vender na 1 e pouco, tá bom. E nós estamos em setembro. Setembro é... setembro começa a me preocupar. Vou tentar esvaziar isso daqui mais rápido. Isso daqui eu acho que não tem mais tanto petróleo. Não, porque isso aqui é pedra já. O petróleo tá pra cá, beleza. Tô vendendo barato. Vamos guardar um pouco. Deixa subir o preço de novo, enquanto a gente enche nossos silos. Qualquer coisa, eu faço upgrade pro super silo. Acho que vai precisar, não. Eu acho que o preço sobe antes. Ou não. Ah, meu Deus. Não vou vender 70. Vou colocar mais... um silo, porque... pretendo vender um preço bom. Aí se começar novembro, fico preocupado. Tá, 9,7, 9,8, deu bater um, vou vender tudo. Até porque eu tô ficando meio sem tempo no mapa. E um, 1,10, nossa, é um preço ótimo, vou vender. 1,20. Beleza, 40 mil. O mapa realmente me ajudou muito. Tinha muito petróleo. Agora é só terminar aquilo dali e provavelmente vai dar tempo. Vamos lá.
Que é devagar, né? Eu deixei um cano simples ali. Mas beleza, acabou. Bem, meio que na hora, né? Aqui tava melhor, mas já acabou o mapa. Não vou conseguir um bônus ali, mas peguei todo o petróleo. E fiz 45 mil de lucro. Tive 15 mil de gastos. É pouco considerado o tanto petróleo que eu peguei. Comparado em outras fases, eu já gastei mais, ou quase isso. E tive menos lucro, dava 30 de lucro, né? Beleza, vamos lá, acertamos no mapa. E mais lucro que todo mundo. Chupa seus otários. Tá. A corrida pela maioria das ações está aquecendo. Lembre-se que o primeiro com 50% torna-se o primeiro, o novo prefeito. Beleza. Tô indo rumo a isso. Leilão de terras. Deixa eu ver quanto eu peguei aqui. Peguei 44, mas conseguiram 55 aqui. Tipo, monstruosidade de petróleo. Eu vou tentar lutar por esse terreno, mas eu não sei porque eu sou sempre o último. Porque eu tenho mais dinheiro? Quem tem menos dinheiro dá o primeiro lance? Talvez, vamos lá. É, tio, eu vou tentar pegar esse terreno aí. Sou eu? Sai dessa graça aí. Por que que querem tanto lá em cima? Esse aqui tem uns 55. Porque ele tem um 44 e alguma coisa, é isso? Tá bom. 3 mil no terreno é barato. A tia tá pagando 6 ali num terreno que eu consideraria duvidoso. Mas enfim, vamos lá. Agora, eu tenho mais dinheiro que todo mundo ainda? Tenho, mas assim, meio que em cima, né? Vou comprar alguma atualização? Não. Esse negócio de velocidade foi um erro. Isso daqui não tá fazendo falta, não. Os ads carinha tão bom. Vamos pro leilão de ações. Tá, ele tá me dando. Caramba, ele tá me dando 8% das ações. Isso, pelos meus cálculos, daria o quê? 6 vezes 8? Daria mais do que eu tenho. Tá, o que eu tenho é 48. Eu podia dar uns 45 e ficar no limite. O detalhe é, esse cara vai poder fazer a mesma coisa que eu, mas pegar 8% das ações ia me deixar muito feliz. Ah, eu não queria acabar com o meu dinheiro, mas tá, eu vou dar 45 mil. Vamos ver se rola. Tô nem aí, é meu. É tudo que eu ganhei no... Na brincadeira agora eu gastei, ó. Mas eu tô tipo, quanto tem ali? 44? Tá, eu tô a 10, 16 de ficar de boa. Então, sucesso, muito na frente de todo mundo. Ai, tá, vamos lá. Tô pobre agora, mas eu tô com fé nesse terreno. Por favor, terreno, não me decepcione. Tá. Talvez. Não, talvez não. Eu ia falar que talvez eu pudesse ter pegado o upgrade de mais cavalos, mas eu acho que não é necessário, não. Tô me virando bem com esses. Nossa, ele parece. É só esse aqui de petróleo? Não é nada. Tá, esse aqui tá longe. Vou colocar mais um. Eu tenho que colocar cavalos, né? Tava me esquecendo. Os dois pra cá. Ah, aqui parece ter petróleo de verdade. Nossa, vai vir aqui. Tá, tudo bem. Ah, aqui. Eu vou chutar que pode estar aqui pra cima. Assim que eu juntar dinheiro. Na verdade, eu gostaria que tivesse aqui em cima, porque isso aqui vai acabar muito rápido. Nossa, tá. Vamos aqui em cima, ó. Ver se tem alguma coisa. Tem uma pedra. Tudo bem. Tô precisando de mais cavalos, ó, porque deles não tô dando conta. Vou colocar já 4.
e acabou meu dinheiro. Agora tem que esperar. Ok, vamos lá no mais um C. Esse vou tentar fazer um de 300. Eu não tenho grana pra isso. E conforme eles dão dinheiro, eu posso gastar. Dali não é muito petróleo. Do outro lado também não é muita coisa, não. Sabe qual que é o detalhe? Eu não sei como passar aqui. Pode ter pedra também. Eu não gostaria de fazer upgrade. Beleza, não tem. Vamos começar a migrar pra cá. Ai, tem... Nossa, onde... Não, não, não. Isso não aconteceu, não. Eu abri o terreno justo, tipo, onde a pedra não passava. Tá muito errado isso. Tá, o petróleo não tá caro, tá? Tô vendendo um preço barato, mas eu tomei sem opção, né? Eu vou ter que comprar esse upgrade aqui, então... Vamos deixar quieto. Vamos deixar dois, mais dois procurando... Enquanto isso, 60. O que eu poderia fazer também é comprar um desse e não vender, né? Esperar para essa exploração no futuro. Eu tô no começo do ano, não tô com pressa. É, quando o preço melhorar, eu me viro. Nossa, mas esse mapa tem tanto petróleo assim? Já secou ali. Tá, 70, 71. Tá, vamos vender ali pra eu poder ter algum lucro e continuar essa exploração, já que já secou essa bomba aqui. Nossa, tá, por pouco não deu. Tô achando que a de lá tá subindo mais rápido, né? Tá. Atualiza aqui e agora vamos lá. Opa, já achamos petróleo ali embaixo, hein? Beleza, vamos colocar mais... Não, não posso colocar mais nada. A 1, é isso, esse é o preço que eu ia estar vendendo. Tá, agora que eu tenho dinheiro, mais dois caras desses pra procurar. Vamos dar um C aqui, porque eu tô curioso de saber quanto petróleo tem ali e onde tá o resto, né, porque tem mais petróleo. É grande, mas tá indo, tem uma pedra e tem pra cá, ó. Será que consigo dar volta na pedra? Eu gostaria muito de não ter que fazer outro upgrade aqui. Talvez eu conseguisse dar volta por aqui, mas eu não vou nem arriscar. Ou eu vou colocar o upgrade 700 ou vou puxar aqui, ó. Que sai mais barato. Então eu vou começar esse esquema de... Tá vendo o lugar certo? Tá. Já encontraram mais petróleo, eu nem tô vendo aonde. Tá um preço bom. Tá, então esse aqui vem pra cá. Coloca mais dois desses. Já que estão encontrando tanto petróleo assim. Tô em maio? Tá, tô com tempo. Ah, eles conseguem vir de lá pra cá também, né? Legal. Agora esse daqui vem pra cá, pra cá. E tem que esperar agora. Ok, isso daqui acho que tá vindo devagar, apesar do... Apesar de talvez não ter que me preocupar. Eu tô preocupado, então... Dois aqui. Já que ele tá tirando de três, né, eu acho que é válido. Aqui tá interessante... Mais ou menos, né, esse aqui podia ser dois. O preço tá caindo, eu vou guardar um pouco. Porque agora eu tô pegando bastante assim. Não é que eu tô pegando bastante petróleo, né? Mas tem pouca coisa pra encontrar. Tem um cara procurando ainda. Dois ainda. Os últimos dois que eu coloquei estão ali ainda. Beleza.
Eu não quero vender a 70. É que eu queria gastar dinheiro para procurar mais, mas não vou fazer. Sério? Nossa, derramou não? Foi na hora. Tá, derramou o petróleo, não derramou. Nossa, é porque eu só tenho 4 petróleo, 4 cavalos, acho que ainda dá tempo. Tá, tô cometendo erros. Vamos fechar aqui. Não tenho grana pra fechar, vamos fechar aqui. Eu fechei! Eu fechei! Como? Nossa, tá, galera. Vacilo meu. Não me liguei no número de cavalos. 10 cavalos. Vai lá. Vendem esse preço aí mesmo. Legal que ainda tá retirando, né? Tá, vou ganhar uma multa aí por causa disso. Vamos progredir esses 10 cavalos e agora abrir isso daqui porque deve dar conta. Ai, vacilo. Tomara que o prejuízo não seja muito grande. Tá, aparentemente aqueles dois apurando foi embora. Então quer dizer que vai ter um aqui ainda que eu tenho que achar uma fonte de petróleo. Tá ali. Vai vir daqui. Ah, dificuldade. Tá, vamos procurar aqui. Ó, o detalhe é que isso aqui tem um espaço gigantesco onde pode estar essa jazida, né? Será que nós estamos em julho? Tá aqui. É complicado essa extração aqui, hein? Mas tá. Tô vendendo a 80. Deixa eu vendendo, pelo menos até eu encontrar todos os petróleos. Que daí eu não cometo o erro que eu cometi na de deixar derramar mais petróleo nessa fase. Tá aqui. Olha, galera, eu vou ter que apertar para tirar tudo isso daqui, hein? Como eu vou fazer isso? Vou achar esse último petróleo e depois eu vou duplicar todos os canos. Tá aqui e aparentemente isso aqui é grande pra caramba. É isso mesmo? É, isso é grande pra caramba. Sobe para dois. Eu vou upgradear a velocidade dos cavalos, colocar mais quanto eu conseguir. 13, né, que agora eu tenho. 14, 15, vou tirar todos eles para começar a guardar. Estamos em agosto. Isso vai ser difícil. Tá, na verdade eu não vou colocar não, vou colocar uns 5 aqui ainda tirando. Por questão de velocidade, eu preciso de mais dinheiro para aumentar os tanques e tirar todos esses petróleos. Isso daqui vai vir para cá. E vamos começar a agilizar essa brincadeira. Precisávamos, né? 5 aqui. Isso daqui, ó, vai ter que passar a ser 3. E isso daqui, eu não sei o que fazer com isso. Tá. Estamos em agosto. Isso daqui eu vou puxar para 3. Isso daqui para 2. Isso daqui para 2. É, não faltou dinheiro. Com 93, 94, eu vou colocar todos para vender. Porque meio que tá precisando. Isso aqui para 2, isso daqui para 2. Isso vai ser apertado, hein? Setembro. Na verdade, tô vendo que não vai dar tempo não, hein? Pela primeira vez no jogo eu não vou conseguir vender quase todo o petróleo, né, no caso. Meu erro foi ter tentado guardar muito petróleo para vender num preço bom, né? E faltou dinheiro para explorar. E eram muitas jazidas separadas, né? Tipo, um tubo grande não ia resolver tão rápido.
Vou fazer agora é o seguinte, ó, tentar vender o máximo que eu conseguir. É, eu acho que agora o tanque vai ser necessário, não tem como eu parar de vender esse petróleo. Na verdade eu posso sim, mas daí dezembro eu tenho que colocar tudo pra vender. Eu tô com grana, é, vamos parar de vender. E ver se eu consigo fechar um lucro maior vendendo tudo de uma vez. Qualquer coisa ali. Vou puxar aqui para 3, ó, para não sobrar esse espaço vazio. É, tá indo bem. Super tanque. Meu preço ainda compensa guardar. Ai, vamos lá, preço do petróleo, me ajuda. Novembro. Tá ficando apertado. Puxa aqui pra 2. Vai sobrar petróleo, não vai ter como. Aí o preço tá assim. Terrível, terrível. Galera, eu tô com medo de não dar tempo, então agora eu vou começar a vender a 70 mesmo. Deixa eu ver o que acontece se eu colocar os 15 e quanto desce. Vou até falar qual que foi meu erro. Meu erro foi não ter fechado um contrato com algum fornecedor, né, com alguma das duas indústrias para poder pagar menos. Pagar um valor fixo no petróleo. Meu erro foi esse, mudar de estratégia. Mas mesmo assim vou fazer acho que uns 30 aí. Mas nunca que eu ia conseguir tirar o petróleo, sobrou ainda um pouco. Eu acho que até consegui tirar bastante pelo que eu tava esperando. Eu achei que ia sobrar mais aqui embaixo. Mas enfim, fiz o quê? 30 mil. Era uma fase pra eu fazer 50, eu acho. Mas foi o que deu. Vamos ver o que meus concorrentes conseguiram fazer, né? Eu acho que eles fizeram pior. Nossa, eu derramei demais, demais. Demais, 11 mil no derramamento. Mas ainda fiz 18. Por causa disso daqui. Enfim, não foi uma fase boa. Deixa eu ver o que meus concorrentes fizeram. Conseguiram fazer 31, fizeram na minha média ali. E foi justo... O azar, né? Foi justo quando eu dei todo o meu dinheiro em 8% das ações. Deixa eu ver como é que foi os mapas. Eu peguei 56 aqui. Eu acho que foi o mapa que eu mais peguei petróleo até agora. Mas ela pegou 70, nossa. Tá, eu vou deixar o leilão de terrenos pro próximo episódio, porque a ideia é pegar um por aqui... E dessa vez ir lá e pagar para fechar a venda de petróleo para um dos lados, porque com certeza aqui vai dar muito petróleo. Só se tiver muito azar para dar, tipo, cair para 30 aqui. Eu imagino que deve ter no mínimo 40 aqui, ou com sorte 60, já que tá perto de 70. Mas é, vai ser isso a ideia. Comprar o terreno aqui e fechar algum negócio lá para deixar o valor fixo em algum dos lados, para sempre estar vendendo. Pelo menos para um dos lados. Bom, muito obrigado pela audiência, pessoal, e até a próxima.